Que a paz de Jesus esteja com você. Sejam bem-vindos ao nosso encontro diário para meditarmos a santa e poderosa Palavra de Deus. Quantas vezes você se descuidou e disse algo que não devia? Não é fácil controlar a língua, mas devemos nos esforçar. Quando você aprende a tomar cuidado com suas palavras, você ganha grande domínio próprio. A tentação para pecar com as palavras é grande, por isso, na dúvida, fique calado e ore. A palavra de hoje está na primeira leitura de Tiago, capítulo 3, versículo 1 ao 10. Leitura da carta de São Tiago. Meus irmãos, não haja muitos que queiram ser mestres. Sabeis que nós, os mestres, estamos sujeitos a julgamento mais severo, pois todos nós tropeçamos em muitas coisas. Aquele que não peca no uso da língua é um homem perfeito, capaz de refrear também o corpo todo. Se pomos um freio na boca do cavalo para que nos obedeça, conseguimos dirigir o seu corpo todo. Reparai também nos navios, por maiores que sejam, e impelidos por ventos impetuosos, são, entretanto, conduzidos por um pequeníssimo leme na direção que o timoneiro deseja. Assim também a língua, embora seja um membro pequeno, se gloria de grandes coisas. Comparai o tamanho da chama com o da floresta que ela incendeia. Ora, também a língua é um fogo, é o universo da malícia. Fazendo parte dos nossos membros, a língua contamina o corpo todo, e atiçada como esta pelo inferno, põe em chamas o ciclo de nossa existência. Com efeito, toda espécie de feras, de aves, de répteis e de animais marinhos pode ser domada, e tem sido domada pela espécie humana. Mas a língua, nenhum homem consegue domá-la. Ela é um mal que não desiste, e está cheia de veneno mortífero. Com ela bendizemos o Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à imagem de Deus. Da mesma boca saem bênção e maldição. Ora, meus irmãos, não convém que seja assim. Palavra do Senhor, graças a Deus. Devemos abrir a boca para abençoar o nosso irmão, para adorarmos ao Senhor. Mas, infelizmente, muitos têm sido destruídos pela falta de sabedoria. Muitos não têm administrado seus lábios de modo a abençoar, por isso amaldiçoam. Conseguem dimensionar o poder que há nesse tão pequeno órgão do nosso corpo? Peça ao Espírito Santo que lhe conceda sabedoria ao falar. Não é conveniente que você abençoe e também amaldiçoe. Quando Paulo escreveu aos Romanos, ele disse: abençoai os que vos perseguem, abençoai e não amaldiçoeis. Há pessoas que já entenderam a importância de se policiar, de vigiar ao falar e procuram não cometer o pecado da mentira. Porém, acabam pecando justamente porque não abrem a boca para abençoar. A nossa fé, meus irmãos, é um relacionamento com o Senhor, e esse relacionamento nos faz com que nos tornemos abençoadores. Há pessoas que aprenderam isso muito bem. Quando elas chegam, parece que a luz chega. Quando elas abrem a boca, algo começa a fluir. Pessoas assim transmitem o amor de Cristo, fazem a diferença onde quer que estejam e perto de quem quer que seja. Mas, infelizmente, porém, há quem faça totalmente o oposto. Apenas reclamam, murmuram, maldizem dos outros, levam uma vida independente da palavra.
A Bíblia nos ensina a darmos graças em tudo, o que significa que pela fé nós podemos ministrar a bênção, crendo que as circunstâncias serão mudadas, transformadas pela graça do Senhor. Querido irmão, amada irmã, há um poder tremendo em nossas palavras. Em Provérbios capítulo 18, versículo 21, está escrito que a morte e a vida estão no poder da língua, o que bem a utiliza come do seu fruto. Quando você diz, eu o abençoo em nome de Jesus, eu abençoo o seu dia, o trabalho das suas mãos, você está passando vida. É uma proclamação. A palavra fica, a bênção é a palavra. Você não tem a palavra final, mas você tem a palavra de bênção. Quantas pessoas amaldiçoam tudo? Amaldiçoam o trabalho, o casamento, os filhos, tudo. A palavra nos revela de uma forma bem clara. Abençoar e abençoar. Comece abençoando a sua vida. Eis que será abençoado o homem que teme ao Senhor. O que Deus mais deseja é que sejamos bênçãos e abençoadores. Assim sendo, que Deus então os abençoe. E mais, sê tu uma bênção. Amados irmãos, a palavra de hoje termina aqui. Espero que ela tenha feito morada em seu coração. Agradeço a Deus pela sua presença e sua companhia e peço a Deus que Ele renove a cada dia suas forças e abençoe a sua vida. Ajude na evangelização do nosso canal, deixando o seu like no vídeo para que ele seja recomendado a mais pessoas e mais pessoas possam conhecer a palavra de Deus. Compartilhe essa palavra, anuncie o Santo Evangelho de Deus. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja com você. Te aguardo amanhã, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe.